Nosso trabalho acabou, Liu Kang. Lord Raiden. Agora sou apenas Raiden. Você provou que merece tomar meu lugar como novo protetor do plano terreno. Quando este for restaurado. Será uma honra, Raiden. A honra é minha, Lord Liu Kang. Agora você moldará as areias do tempo. Cabe a você ser o arquiteto desta nova história. O destino de todos os reinos é em minhas mãos? Raiden, isso é demais pra mim. Eu lhe aconselharei enquanto durar minha vida mortal. Mas sem dúvida, você tem capacidade pra isso. Então juntos, nós podemos começar. Liu Kang ou vai condenar a todos nós. Shang Tsung? Nightwolf? Fugem! O que vocês... Pare com essa magia, ou a ampulheta vai se estilhaçar. Nem aqui, na Aurora dos Tempos, não se cansa de mentir. Não lhe daremos ouvidos. Ao derrotar Crônica, vocês destruíram a sua coroa. Sem ela, não há como reiniciar o tempo. A ampulheta se estilhaçará, e os reinos serão perdidos. Fugem, isso é verdade. Todas as ações da Crônica foram planejadas para garantir a preparação da coroa. A história não seria reiniciada sem ela. E como você sabe disto? Crônica veio até nós. Por ajuda, nos ofereceu vantagens na nova era. Nós recusamos e fomos banidos para o vazio infinito. Observamos os eventos que levaram ao cerco da fortaleza, mas não podíamos intervir. Mas vocês mataram Crônica. O selo do vazio se rompeu e nós podemos escapar através da ampulheta. Se você entende tanto da ampulheta, como sugere que eu reinicie a linha do tempo? Com a coroa. Mas a coroa foi destruída. Só no presente, não no nosso passado. E embora não possa reiniciar o tempo sem a coroa... Você pode enviar viajantes ao passado da linha do tempo atual. Entendo. Preciso voltar ao momento em que derrotamos Crônica, mantendo a coroa intacta, terminando a batalha de outra forma. Isso seria extremamente arriscado. Crônica jamais deve possuir a coroa. Sei que seria praticamente impossível derrotá-la. Qual é a sua proposta, feiticeiro? Que você me envie ao passado para roubar a coroa da minha ilha antes que a Crônica envie Cetrion para tomá-la. Depois a entregarei ao Lorde Raiden e juntos derrotaremos Crônica. Com a coroa e a ampulheta em nossas mãos, reiniciaremos a história em segurança. Por que estamos ouvindo esta cobra? Porque esta cobra aqui morou no ninho da Crônica e descobriu os segredos dela. Eu os conheço. E você? Ele tem razão, Raiden. Fugim, o que acha? Por que você decidiu trair a Crônica? As promessas não foram grandiosas o suficiente? Na verdade, ela me queria como um peão, não como um parceiro. Moldou toda a minha existência para servi-la, para poder coletar almas para a coroa. Quando cumpri meu propósito, ela me traiu e então me prendeu no vazio. Seu falso sofrimento não me engana, Shang Tsung.
Podem ter certeza que temos um objetivo em comum: destruir o controle da crônica sobre nossos destinos. É inevitável. Nossos objetivos irão divergir. Esta aliança é temporária. Não se iluda do contrário. Eu entendo as suas ressalvas, mas não temos nenhuma escolha. Isso é arriscado, Liu Kang. Vai valer a pena. Não diga nada ao Nightwolf. Nós seguiremos o seu plano, Shang Tsung. Eu ficarei aqui para manusear a ampulheta. Mas Nightwolf e Fuji irão com você para supervisioná-lo. Serão de grande ajuda. Vou me juntar a você. Não, Raiden. Preciso que você fique aqui. Confie em Fujin e Nightwolf. Se tem alguém em quem confio, é em você, irmão. Tentarei enviá-los de volta à mescla temporal. Eu acho que terão tempo suficiente para pegar a coroa antes que a Cetrion a entregue para a crônica. Sua confiança é inspiradora. Como guardião do tempo, ainda sou novato, Nightwolf. Que a grande mãe nos proteja. Vocês já sofreram muito nas mãos desse farsante. Mas eu voltei e vou salvar vocês dessas loucuras. Apenas eu posso reconstruir o Império. Todos os reinos tremerão perante a mim. A Exoterra será dos conquistadores e não dos conquistados. Eu não teria precisado de Milena. Minha irmã era um monstro profano. Assim como você, papai. Em que momento estamos? Logo após a mescla temporal, certo? No meio da batalha entre Kotal e Shao Kahn. Não, olhe. Estamos bem atrasados. Essa é a batalha de Kitana com Shao Kahn. Então temos muito pouco tempo. Precisamos fugir daqui. Alterar o resultado desta batalha fará com que a Cetrion obtenha a coroa antes do esperado. E garantir o nosso fracasso. Vamos lá. Yeah!
Escapamos da batalha e não nos detectaram. Shang Tsung! Ou não? Onde estava se escondendo? Virou aliado dos seres terrenos. O que ele faz não é da sua conta, Collector. É da minha conta coletar tudo o que o Shao Kahn manda. Ele vai pagar muito bem por você. Está em desvantagem, Collector. Ah, é? Estamos vivendo tempos estranhos. Seres terrenos lucrando ao proteger Shang Tsung. Temos o mesmo objetivo. Derrotar Kronika. Serão parceiros da morte. Fight. Ancestrais. Obrigado, grande mãe. Kitana derrotou Shao Kahn. O ego dele sempre foi maior que as habilidades. Venha. Vamos embora enquanto eles estão distraídos. Não. Já estamos mais atrasados do que deveríamos. Vamos para sua ilha agora, pegar a coroa sem desvios. Nossa chegada triunfal no Coliseu dificultou nossos planos. Os aliados da Kronika na Exoterra a informarão da nossa presença. Se formos para a ilha agora, nós podemos ser encurralados pela própria Cetrion. E não temos forças para enfrentá-la. Preciso ajuda. Ajuda de quem? Não conseguiremos recrutar ninguém sem alterar os eventos dessa linha do tempo. Sindel. Sindel foi corrompida. Mas pode ser ressuscitada. E ela não teve grande participação nas batalhas que virão. Podemos ressuscitá-la sem alterar nenhum evento. Nem mesmo Kronika poderá prever essa estratégia. Ela foi a Imperatriz de Shao Kahn. Tão maligna quanto ele. Por que ele a manipulava? Quando Sindel voltará à vida, ela voltará a ser a heroína que um dia foi. E se falharmos? A Sindel que conheci matou a maioria dos campeões do plano terreno em uma única luta. Se Nightwolf não tivesse se sacrificado, ela teria matado todos. Este é o poder que precisamos para vencer a Cetrion. Sindel é a chave. E acredito que trazê-la de volta será fácil. Não, não será. Podemos usar o Jinsei do plano terreno para curar Sindel. Mas precisaremos acessar a Câmara de Almas para quebrar o feitiço de Quan Chi e reviver a sua alma. Você tem outro plano, Nightwolf? Um melhor?
Se tentar nos enganar, feiticeiro, acabamos com você. Por onde começamos? Plano terreno. Vamos buscar o Jinsei. Shang Tsung, Fu Jin, Nightwolf. Os três foram vistos no Coliseu. Como isso é possível? Não deveria ser. Quem é aprisionado no vazio nunca retorna. E se Shang Tsung tiver... Estou ciente, Geras. Vá com Frost atrás deles. Para descobrir de onde e de qual linha do tempo vieram. Isto será suficiente. Vocês dois podem ir. Eu ficarei para proteger a gruta. Sua ajuda é desnecessária. Armadilhas excelentes. Quem diria que os Shaolin fossem tão diabólicos? Vindo de você, isso é um elogio. Isso mesmo. Nightwolf, Shang Tsung, venham. Crônica deseja interrogá-los. Crônica não é o futuro, Frost. Nós vimos. Venha para o lado certo da história. Meu lado é o da Crônica. Ela me garantiu uma posição na nova era. Fight. Nada é garantido, Frost. Vai ser!
não volta mais? Eu sou eterno, Fujin. Minha vontade e força são infinitas. Todos os Night Wolves que conheci, você é o mais valente. Deve ser por isso que a Grande Mãe me escolheu para honrar seu manto. Você também é uma anomalia. Ninguém jamais escapou do vazio. Fight! Aquilo era necessário? Para ganhar tempo. Vamos nos livrar dele antes que se recupere. Fujin, convoque os ventos. Ao plano do caos. Havik vai se divertir com ele. Vamos para o submundo. Estamos quase sem tempo para encontrar Sindel. Nem sinal da Sindel. Tudo isso já era de se esperar. Ela não participou da defesa da fortaleza. O que ela estava fazendo? Já que ela é tão poderosa. É possível que... Grande Mãe... Meu corrompido. Ele está por perto. A Grande Mãe não poderá te salvar.
Levem eles para o Tempo dos Ossos. Nightwolf. Shang Tsung. Nightwolf. Shang Tsung. Onde estamos? Templo de Ossos do Shinnok. A brutalidade do Raiden contra nosso Lorde será motivo de vingança, Fujin. Você vai pagar pelos pecados do seu irmão. Sindel, você está ótima. A morte lhe cai bem. Sempre espirituoso, Shang Tsung. Vou adorar dar ao Lorde Shinnok a sua alma. Já você, Nightwolf, será agraciado com os piores sofrimentos. O homem que me matou merece o melhor tratamento. Deveria ter te salvado. Hoje corrijo esse erro. De me matar, Sindel. Não sem antes matar meu corrompido. Eu não pretendo te matar. Como Raiden disse ao Lorde Shinnok, há destinos piores que a morte. Fight. Ancestrais. Mostrem-me ancestrais. Existem poucos destinos piores que o seu. Você morrerá pelas suas próprias mãos. Me ferir também fere você. Meu sacrifício salvará os Matoka. Crônica não se importa com o nosso povo. A Grande Mãe é uma fraude. Ela só nos fez sofrer. Crônica é nosso futuro. Fight.
terras ancestrais. Não é a resposta. Shang Tsung, pare! Podemos recuperar. Ele me feriu. Se eu morrer, será o fim. Feiticeiro, eu... Não, Nightwolf. Shang Tsung deve viver. Está feliz agora? Eu estou bem, Nightwolf. Isso é o que deveria lhe interessar. Vocês dois, por favor. Precisamos ir logo à Câmara de Almas. Então vamos logo. E espero que Shiva esteja realmente disposta a nos ajudar.